Meu nome é Alexandre Franca Nogueira, o pequeno. Eu tenho 25 anos, tenho 68 quilos, tenho 1,65 m. Agora a Mônica vai pôr o antebraço no meu pescoço para impedir que eu suba. Ela pôs, eu rapidamente vou bater no cotovelo dela e vou encaixar o mata-leão. Aí fecha no katakatana. Aí aperto, aí rapidamente ela bater. Cinco defesas de cinturão, atualmente sou o primeiro do ranking mundial de vale tudo, da categoria leve, o número 1 do Shotô, japonês. Agora vai ser triângulo sem o braço dela estar por dentro. Vou usar meu próprio braço para finalizar. Ela está passando minha guarda, aí rapidamente vou sair de quadril, vou encontrar minha canela, vou fechar aqui na articulação e aperto aqui. Começar a minha preparação, eu tô com uma luta marcada agora dia 14 de dezembro no Japão, onde eu vou lutar com o número 1 do Japão, onde é o lutador mais querido do público japonês, e pretendo finalizar essa luta com esse Fumi Nasato. Pego o braço dela, saio de quadril, agarro a perna dela e passo minha perna por cima da cabeça, derrubo e finalizo, levantando meu quadril. Chego no Japão uma semana antes da minha luta, para poder se adaptar com o fuso horário de lá, com o clima lá do Japão. Porque o clima de lá é muito pesado, lá cansa muito, ainda mais se chegar dois dias antes da luta já era. O lutador tá morto na luta, vai cansar rapidinho. Por isso que eu chego lá uma semana antes da luta, para poder ter um bom rendimento, para ter um bom descanso lá no Japão e fazer uma boa luta. Primeiro movimento, travo um braço dela, agarro o pescoço, boto o pescoço dela para o lado, saio de quadril e laço o pescoço dela com a minha perna e puxo o braço. E levanto meu quadril aqui para finalizá-la. Do Hélio Ventura, onde ele é um especialista em engenharia alimentar, ele que vê a minha nutrição toda, vê os aminoácidos que eu tenho que tomar, vê meus suplementos, vê tudo. E também faço uma alimentação balanceada, não como tipo de frituras, e também corto também um pouco de doce. Eu procuro ser bastante natural, assim, 2 meses antes da competição. Aí eu mantenho minha alimentação para chegar na hora da luta e ter um rendimento bom, não cansar na hora da luta.
chave de pedra na guarda. Primeiro passo, cotovelo na virilha, abrir a guarda dela. Aqui consegui abrir. Eu pego a perna dela, encaixo, ponho o joelho na virilha aqui, caio pro lado, que eu pus o joelho, laçando a outra perna minha por cima e fazendo ela bater aqui. Ah, no Japão só, eu passo a comer só comida japonesa. Sushi, sashimi, muito yakisoba também, que é a massa, carboidrato, né? Essa é a minha alimentação lá no Japão. Fazer agora um triângulo sendo da montada na saída dela. Ela vai pôr a mão por dentro para sair da montada. Eu rapidamente vou passar minha perna pela cabeça dela e vou sentar. Aqui eu vou meter a mão no braço dela, vou botar ela para o braço dela no queixo e vou fechar o triângulo aqui na articulação do meu joelho. Aí rapidamente eu puxo a cabeça dela, fazendo ela bater. A adrenalina fica a 1000 por hora, é um clima muito nervoso que eu fico na hora, um estágio incontrolável. Por isso que tem que ter um bom técnico lá para poder te acalmar, para poder te orientar, que você vai fazer uma boa luta, te dar bastante força, senão você acaba perdendo a luta. Faz com a guarda aberta. Aqui vou sair de quadril, encaixando o peito do pé na virilha dela. Vou dar mais uma saída de quadril para botar minha sola no joelho dela. Aqui vou travar o braço dela e cambiar o outro. Aqui vou empurrar o joelho dela e levantar meu pé aqui que está na virilha dela e raspando. Eu peço para quem está começando agora a lutar que não use a luta para brigar na rua, para brigar nas escolas, para poder se mostrar. Eu peço para não se mostrar com essas técnicas. Essas técnicas são altamente perigosas. Tem que usar essas técnicas somente na academia. Defesa de chave de pé. Primeiro passo, faça a botina no pé para ela não me finalizar. Saio de quadril, levo minha perna esquerda pro lado direito, rodando. Aqui eu ponho a sola do meu pé na coxa dela e dou um puxão, fazendo a força conjunta aqui. Eu tenho um patrocínio, eu sou patrocinado pela Vitaminas e Minerais. A Vitaminas e Minerais
Ele banca todo o meu suplemento que eu preciso, minhas proteínas, tudo para ajudar no meu treinamento. Sem esses suplementos, eu ia ter um rendimento péssimo na hora dos treinamentos, para minha luta de vale tudo. A importância é você ter um bom rendimento, você ter um bom preparo físico, uma boa alimentação. Isso ajuda muito. Torção dentro da guarda. Aqui finto a guilhotina, fazendo reto no braço dela. Saio de quadril no lado esquerdo, fecho o matalhão na minha cabeça e levanto o meu pescoço, obrigando ela a bater. Pô, medo todos nós temos. Nós que subimos no ringue, é uma coisa difícil pra caramba. Se o lutador não tiver um psicológico bom, ele não sobe no ringue, ele foge da luta. A Mônica pôs os dois pés para impedir minha passagem de guarda. Aí eu rapidamente eu finto a passagem e levo minha perna direita, jogando a esquerda dela para o lado direito e passando a guarda. E caio estabilizado, peito a peito, travando o braço dela. Porra, a vitória é muito legal, pô. Quando eu ganho lá no Japão, eu fico muito feliz. É bom que é uma coisa que você trabalhou bastante, conseguiu chegar numa vitória no Japão, ser campeão. Isso é muito importante pro lutador. Ah, tem uns lutadores que sobe a cabeça quando ganha, tem uma vitória assim, mas tem que saber se controlar para não subir a cabeça, senão se torna um lutador arrogante, detestado por todos. Tem que ser um lutador querido. Chave de pé na montada. Aqui eu dou um upa, pondo meu joelho no meio das pernas, projetando ela pro lado esquerdo e pegando o pé dela. Meu treinamento eu começo a fazer um mês antes da luta. Eu começo devagar, para depois apertando um mês antes da luta. Aí eu começo fazendo uma parte de Muay Thai com o professor Antônio, o Tonico, que é meu técnico de vale tudo, que está sempre acompanhando minhas lutas todas, está sempre indo comigo para o Japão. Eu começo a fazer a preparação física com o André Vinícius, que é meu preparador. Eu faço lá a parte de corridas, tiro na esteira, parte de pulinhos, soco no saco, no chão, preparação física completa, a parte de musculação também. Também começo a fazer a parte de vale tudo, todo com equipamento apropriado para não se machucar, para não se lesionar. Chegar na luta lesionado é a pior coisa. O seu rendimento vai lá embaixo.
Saída de estabilização. Ficando de quatro. E contra-atacando com a baiana. Aqui eu esgrimo o braço dela. Saio de quadril. Ficando de quatro. Agarrando as pernas dela. E levantando meu tronco. Estabilizando ela muito bem. Começo a treinar 3 vezes ao dia, de manhã, tarde e à noite. Eu começo a treinar na parte da manhã submission, à tarde eu começo a fazer um pouco de preparação física, à noite vale tudo. Saída da montada com estabilização. Primeiro passo, mão na cintura, dando upa e projetando para o lado esquerdo. E caindo estabilizado. Eu desde pequeno sou evangélico, desde garoto. Essa parte da religião de estar sempre presente com Deus, sempre nas igrejas orar, tem me ajudado muito nas lutas de Vale Tudo, onde eu consigo controlar minha emoção, controlar minha adrenalina. Eu sempre, antes das lutas, eu sempre procuro levar meu pensamento a Deus, a Jesus, peço para Ele me dar muita força, e nas lutas tem me ajudado muito. Por isso que eu consigo chegar a defender tantas vezes assim um cinturão, porque eu sempre estou firme com Jesus, Ele que tem me dado essa força toda. Chave de clavícula. Estou estabilizado peito a peito. Domino um braço dela. Laço uma perna dela. Com a minha perna aqui por cima. Dou uma peitada no ombro dela, projetando meu corpo para trás, obrigando ela a bater. Eu já tive uma derrota no Japão, e essa derrota eu aprendi muito. Eu absorvi muita experiência, porque foi a primeira vez que eu tinha perdido no Japão. Eu lutei com um lutador duríssimo, um lutador campeão de wrestling, onde o lutador me travou todo no chão. Aí eu pensei que o mundo tinha acabado pra mim, mas não. Ali estava surgindo uma vitória. Aí foi onde que eu treinei bastante, porque esse lutador, ele me venceu, ele teve o direito de lutar pelo cinturão. Teve o direito de lutar pelo título. Aí eu tive a revanche com ele. E nessa revanche me preparei bastante. Essa revanche estava ali no cinturão. Aí eu consegui inverter esse quadro aí, botando ele para dormir em 4 minutos, na minha famosa guilhotina. Chave de joelho dentro da guarda. Aqui eu travei ela dentro da guarda, ela foi e ficou em pé para abrir minha guarda com mais facilidade. Aí eu rapidamente laço a perna dela, ponho minha cabeça no meio das pernas e saio de quadril. E dando uma barrigada em cima do joelho.
quero agradecer também aos meus patrocinadores que têm me ajudado bastante, a Vitaminas e Minerais, que é o doutor lá, o doutor José Antônio Birrami, que tem me ajudado muito na parte de alimentação, na parte de divulgação do meu nome, na parte de tudo, enfim. É, agradeço também a Academia World Fight Center, aqui o professor Antônio, que é o diretor central da academia, diretor geral. Agradeço também meu irmão, que tem me dado a força nos treinamentos também, tem me acompanhado nas corridas, nas subidas nas montanhas aí, por aí afora, nas técnicas também que eu peço para ele eu fazer com ele, né, dentro de casa mesmo, que é uma preparação ferrada para a luta. Aí agradeço também meu preparador físico, André Vinícius. Agradeço também ao restaurante também, que tem me dado uma força, restaurante Praia Grill, onde eu faço minha alimentação toda. Agradeço aí a todos. Estrangulamento travando um braço. Ela pôs o antebraço no meu pescoço, foi me empurrar. Eu rapidamente bato no cotovelo dela, travo o braço dela, passo minha mão por dentro, saio de quadril, travo ela e estrangulo ela aqui com meu próprio braço. Estrangulamento com armlock. É que ela pôs o antebraço no meu pescoço. Aqui eu bati no cotovelo dela, pegando o braço dela, passando minha mão por dentro para estrangulá-la. Aí aqui ela tem um pescoço muito forte. Ela não bate nessa posição. Aí rapidamente eu passo minha mão por cima da cabeça dela, tirando do estrangulamento. Passando minha perna por cima da cabeça e caindo no armlock. Vai.
estrangulamento com um triângulo. Ela pôs o antebraço, bati no cotovelo dela, travando o punho dela, passando minha mão por dentro, saindo de quadril, e aqui ela tem um pescoço muito resistente. Aí daqui eu passo minha perna por cima da cabeça, tiro minha mão daqui, seguro a cabeça dela, fecho o triângulo. Fechei o triângulo, puxando a cabeça dela, obrigando ela a bater. Chave de canela na guarda-aranha. Aqui ela está travando meus braços, impedindo minha passagem de guarda. Aqui eu esgrimo minha mão direita, tiro da pegada dela, fecho aqui os 10 dedos, com meu antebraço na canela. Pressiono o joelho dela pro tatame, no chão, e forço aqui, obrigando ela a bater. Chave de pé na guarda fechada. Aqui estou tentando passar a guarda dela. Aí rapidamente eu dou uma olhadinha para ver se o pé está trançado. Vejo que está por cima o pé esquerdo dela. Aí eu vou atrás, pego, fecho aqui, mão na cintura e eu projeto meu corpo para trás. Estou obrigando ela a bater.
Tem quadro? Tá. Tá acompanhando tudo? Thank you.
ボールすごい対戦ですね、これはある種そうですね、はい、はい、昔からシュートを見続けているファンにとってはものすごいなんかいろんな考えが交錯するというか、そうですね、まあ、ただ大越選手は今ライト級の6位にいますので、はい、チャンピオンとランキングの選手が戦うというのは決して不自然なことではないですから、はいはい、逆に大越選手はですねキャリアも長いし、打倒局すべてができる選手なんで、はい、攻略法はあると思うんですね、はいはい、91年にデビュー、その当時まだこのノゲイラは小学生だったということですね、はい、まあ、ただデビューした時は大越選手も高校生ですから、はいはい、今で唯一じゃないですかね、多分高校生でプロデビューしたのは、お、はい、そして来年で10周年、プロ生活10年を迎えます大河内守。世代的にはさっきの大原選手にちょっと下ぐらいの感じなんですよ ね、 そうですね、はい、しかし、まあ、この大河内選手今残っている現役選手で、まあ、現在プロデューサーとして活躍しています坂本和弘元ライト級チャンピオンと対戦したのは、はい、朝日選手とこの大河内選手のみ、あの田中圭一選手もなんですが、はい、93年の4月26日に対戦してますね、坂本和弘選手と。ただもう坂本和弘選手と対戦した、まあ、生き字引きという感じでもありますよね。そうですね、まあ、朝日選手を除く歴代ライト級チャンピオンとは全員これでやってることになりますね。やりますね、はい、さあチョークみたいに来てますけど腕入ってますんで、これは肩固めですね、肩固め狙ってますけどまだそんなには決まってないと思いますね。決まってない、はい、しかし本当に余裕のある試合運びですノゲイラ。本当にノゲイラってのはこう上手いですよね、リズムで攻めていくっていう感じもありますね。そうですね、そして力強いっていう感じもあります。割とですねノゲイラ選手は寝技を主体とした寝技のカウンタータイプだと思うんですよ、はい、相手が動いてくるところにカウンターで取っていくっていうのが上手い選手ですよね。なるほど、とするとこう動いてる相手だろうとなんだろうとという感じですよね。そうですね、さあ足抜けましたけど、はい、これどう持っていくんでしょうノゲイラ。この辺り攻めあぐねてるという感じでもあるんでしょうか。いや、これ肩固めに入ってるんですよ、はい、肩固めに入ってるんですけども締め切ってないんですね。なるほど、はい、さあそして上に覆いかぶさりましたノゲイラ。これまあ、腕で三角締めやってるような状態なんですよ、はい、さあまた左足を、まあ、肩固めは決まれば一発で決まって落ちたこともあるんですけれども、あ、乗っかれましたね。長くやって決まらないときはもう決まらないということですね。なるほど、はい、過去にシュートでは中井勇輝が清平選手に決めて、はい、清平選手を落としたことは、思い出す技ですけれども、さあ決まらないと見りゃあっさりノゲイラも外しましたね。そうですね、逆に肩固めしてるときは殴ったりできませんから、決まらないと次の展開には作っていけないですよね。そこからのつなぎとかは、はい、手を両手使っちゃいますんで。さあ次は、次はこれアームロック狙いなんでしょうか。どうですかね、はい、まあ、大越選手、これがちょうど20戦目なんですね、はい、デビューが、まあ、10年目、20戦目ということで、まあ節目の大勝負という感じですよね。今まで9勝8敗2分けということで10年目の総決算的な試合と、はい、これで勝てば、20戦目で10勝目で10周年、デビュー10周年、ね、ちょうどそうなりますね、はい、しかしこのところ残念ながら3年間勝ち星から見放されています大河内。まあ、96年3月5日にアンソニー・レインというオーストラリアの選手とやって判定が散ってから、まだ勝ち星がないっていう感じですね。また辰巳、池田、上松といった、まあ、トップランカーとの対戦が続いてましたんで、はいはい、かつての後輩たちですよね。そうですね、しかしシュートを続けてまいりました。この大河内守、今回ノゲイラとの一戦です。さあこれノゲイラ何狙ってるんでしょうね。腕とかを狙いに行ってるとは思うんですけれども、はい、さあこれをなんとかしのぎたい。水分チャンスですよ、今みたいな水分チャンスなんですよね。 あそこで上になることが大事だと思うんですよ、はい、その一つ一つですよね、今はちょっとノゲイラ隙を見せましたね、はい、さあパスしました。あ、第1ラウンド終了です。あまりノゲイラ選手グラウンド直ってこないですね。それ何か意図でもあるんでしょうか。
まあ決めの選手なんでしょうね。はい、はい、まあ主人あの野原選手上でしたけれども、はい、僕は今の横に組み立てたということで1ポイントぐらいだけですね。はい、立ち技勝負ですね、大越選手ね。はい、大越選手立ち技の方はどうなんでしょうか。立ち技全てできます、はい、できる全部できますので、打撃という意味では大越選手が上回っていると思うんですね、野原。ある意味ね、はい。さあ、さあこっからが野原。まあ、一覧の見た限りでは、はい、大越選手も全然守れると思うんですよ、野原の攻めを。ですから打撃立ち技になった時はですね、思い切って打撃で勝負かけていってもいいと思うんですよ。なるほど、はい、一発入って効いてしまえば、その後のグラウンド、その後グラウンドになってもグラウンドの動きも悪くなりますからね。そうですね、ある種また自分のペースにも持っていける、はい、ということです。大越選手自信を持って攻めてもいいと思いますよ。打線シュート20戦目なわけじゃないですから。うん、そうですね、試合経験ってやっぱりでかいんですよね。はい、経験は豊富ですからね。はい、もう年齢は若いんですけれども、ベテランとは言ってもいいキャリアですよね、はい、20戦っていうのは。さあ、とか相手の右腕を殺してなんとか、あ、しかし外れました。うまい、この辺り野毛うまいですね。いやでも大越選手もしっかり守ってますよ、ま、殴らせてないですし。さあ、ノゲラいいポジションに持っていきたいところです。結局ちょっとノゲラちょっと攻めなくなってますよね。あ、はい、この辺はやっぱり大河内選手守り固い固いですね、ということですね。まあノゲラが試合を作ってはいるんですけれども、攻めさせないっていうところありますね。 このラウンドすごく守ってると思いますよ。はい、かかとでのプレッシャーっていうのもありますね。はい、ちょこちょことかかとで相手はぶつけています、大河内は。そしてノゲイラの左腕をなんとか、銃を殺してはいますが、さあここからです。がっちりガードですね。はい、がっちりガードしますね。はい、やや攻め上げている感もあります、ノゲイラ。まあこれまでノゲイラ選手は公式戦は3戦戦ってるんですけれども、はい、一番長かった試合が、朝日選手であった試合、朝日選手から王座を奪った試合ですね。昨年の9月ですね。2ラウンド3分29秒ということなんで、はい、このままラウンドが進むようであれば、ノゲイラにとっては、まあ、シュートのリングでは未知のリングに入っていくということですよね。はい、考えてみましたら、シュート公式戦第1試合はもう今から2年前ですね、4月のシュートとシュートダブルクロスの、はい、横浜アリーナですね。横浜アリーナですね。あれは衝撃的なデビューだったですね。衝撃的なデビューでした、はい、ギロチンチョークです。そして昨年の9月、同じ技で王座ダッシュという、はい、アレクサンドレ・フランソ・ノゲイラ、今日もまたギロチンチョークがさ炸裂するんでしょうか。そうですね、朝日さんとの、2試合はフロントチョーク、大石選手との、試合は腕しぎ十字固めでしたね。腕しぎだったということで、はい、下からのあっという間の腕しぎでしたね。はい、あの時の試合もジャッカル大石やられたっていう表情を顔に出してましたね。まあ、あと朝日選手との試合の時、チャンピオンシップの時にはですね、結構足関節狙ってきたんですけど、今日はあんまり足関節には来ないですね。はい、あの時は朝日選手が足関節仕掛けていったらなんかトレーに乗ってきたというような感じだったですもんね。はい、自ら足に行くということはないんでしょうか。どうなんでしょうね。はい、そのあたりがまだまだなんかこう引き出しがたくさんありそうな野毛がですね。さあ、パンチでプレッシャーをかけていく。しかし大河内も守りが硬いですね。そうですね、なんとか大越選手はブレイクするなり、はい、返すなりして立ち技持ってきたいですね。立ち技に持っていきたいところ、はい、打倒局の打の部分でなんとかそうですね、シュート打倒局すべての局面での攻防が可能なわけですから、はい、自分の方が優れているところの攻防をいかに作り出していくかっていうのが試合運びっていうことになりますよね。それがまた勝因につながっていくわけですもんね。そうですね、試合の組み立てっていうのは非常に大事ですね。はい、はい、得意なところで勝負して苦手なところで勝負しなければ、はい、自分が有利なのは明らかなわけですから。さあ、ニーインザベリーですか。いや、違いますね、マウントですね。マウント、そしてマウントですね、はい、さあ、ここからバックで、これは
チョークに行けますかね。いや、またハーフに戻しましたね。一回下目ですぐハーフに戻しました。はい。さあ、第2ラウンドが終了です。まあ、ノギアラ有利ですけれども、まだまだ圧倒的な差はないですね。このラウンドもリングジェネラルシップの1ポイントだけですね。1ポイントのみですか。はい、1対27じゃないかと思います。はい。しかし、まあ、大河内選手もとりあえずしのぎ切ったというふうに言ってよろしいでしょうか。そうですね、まあでも、やはり、しのぐだけではやっぱダメなんですね。はい、やっぱプロですから勝たなければいけないんで、ただ逆に、野毛良に決めさせなかったわけですから、そうですね、まだまだ一穴探してほしいですね。野毛良シュート公式戦で初めて判定勝ちですね。はい。